madrugada tu me prometeu que ia acabar comigo sentando. Agora vem com o papo que tá cheio de sono. Rouba a cena, tá cantando, então escuta isso daqui, isso daqui, isso daqui. E dormir. The Bay Harbor Butcher. You know the nickname, and you know what he did. Dismembered his victims, bagged the bloody bits and hefties, and tossed them in the bay.